Olá, muito prazer, meu nome é Humberto Mendes e eu venho trazer para vocês uma grande oportunidade. Nós devemos entender que nós vivemos num mundo de oportunidades e desemprego. A tecnologia, com tanto avanço, ela vem tomando o emprego das pessoas. Então nós temos que entender que se nós nos posicionarmos diante das novas tecnologias, das novas oportunidades, nós podemos mudar o rumo da nossa história. E é exatamente sobre isso que nós vamos falar hoje com vocês. A UpEssência vem há 3 anos estudando todos os sistemas de marketing utilizados pelas empresas brasileiras e estrangeiras e criou o melhor plano de remuneração do mercado. Preste atenção, o que você vai ver agora vai mudar a sua história. Olha a inteligência desse sistema. Nós temos o hábito de indicar a todas as pessoas tudo que é bom a nós. Um bom filme, um bom restaurante, uma boa loja, não é verdade? E quanto a gente ganha com isso? Nada. Muitas vezes nem um muito obrigado. Aqui não. Quando você utiliza e recomenda os produtos da UP, você com certeza será remunerado por isso. Então veja que sistema interessante. Apenas indique UP a seus amigos, parentes, conhecidos e ganhe muito. Muito dinheiro com isso, porque o seu ciclo de influência agora vale uma verdadeira fortuna. Aí está a inteligência do sistema. Você vai deixar de ser um consumidor comum e vai passar a ser um consumidor inteligente ou um consumidor profissional. A UP desenvolveu um sistema de transbordamento ou derramamento automático que irá ajudar as pessoas a completarem os níveis, que nós vamos estar falando logo adiante, para que você possa ser remunerado por todas as pessoas que consumirem apenas um perfume por mês. Bônus de consumo. Você conhece 5 amigos que gostaria de ganhar dinheiro para andar perfumado? Você conhece 5 pessoas que você gostaria de ajudar, se pudesse, a construir uma renda residual mensal, vitalícia hereditária, apenas consumindo os nossos produtos? Então vamos entender um pouquinho mais nesse quadro. O nosso sistema é uma matriz 5x5. Vamos explicar um pouquinho sobre isso. A matriz 5x5 seriam 5 pessoas em lateralidade, em até 5 níveis de profundidade. Então vamos entender que a primeira meta sua será trazer 5 pessoas para consumir os produtos da UpEssência. A partir daí, você começa a construir a sua organização de negócios. Agora você vai ajudar os seus amigos e ensiná-los a fazer o mesmo que você, ou seja, trazer 5 amigos. Simples assim. Nós sabemos que algumas pessoas têm um nicho de relacionamento muito maior, não é? Então vamos entender como esse sistema é de ajuda mútua, ou seja, quem conhece mais de 5 amigos que queira trazer para o negócio? A partir do momento que você trouxe 5 pessoas, a partir da 6ª, 7ª, 8ª, 9ª, 10ª pessoa, elas vão se alocar abaixo dos seus amigos, de forma a completar o seu primeiro nível com 5 pessoas. Olha que interessante. Agora que você tem o seu primeiro nível completo com 5 pessoas, todas as demais que você vier trazer vão estar transbordando para os seus amigos. E você agora passa a ajudar os seus amigos a completarem o seu primeiro nível com 5 pessoas. Vamos mensurar o que nós acabamos de explicar. Ou seja, quanto você irá ganhar. Você trazendo 5 amigos para consumir apenas um único perfume por mês, você vai receber 10% sobre este consumo mensalmente. Portanto, 5 vezes R$6,90 vai perfazer em R$34,50. Mas minha amiga, meu amigo, eu sei que R$34,50 não irá resolver todos os seus problemas. Lembre-se, nós estamos agora começando a construir uma renda vitalícia, crescente, mensal e hereditária. O que vai acontecer agora quando os seus 5 amigos, com a tua ajuda, trouxer 5 amigos cada um? Você terá então na sua segunda geração 25 pessoas que estarão consumindo apenas um perfume por mês. Simples assim. E os seus ganhos de R$34,50 saltarão para R$207.
seguindo o que você iniciou, o que você duplicou, esses 25 pessoas vão trazer mais 5 amigos. E a sua organização de negócio, ou o seu grupo de consumo, contará agora com 125 pessoas no seu terceiro nível. E seus ganhos agora, com certeza, começarão a fazer diferença. Porque suas rendas, a partir de agora, serão de R$ 1.069,50 todo mês, para o resto da sua vida, enquanto essas pessoas consumirem apenas um perfume, escolhendo a sua fragrância de 50 ml por mês. Isso é o poder da multiplicação. Agora, esses 125 pessoas vão trazer mais 5 amigos, que foi isso que eles aprenderam. E agora você terá 625 pessoas na sua organização de negócio, no seu quarto nível, e você não recebe mais 10. 11% sobre o consumo de todas essas pessoas. E o seu bônus de R$ 1.069 salta para R$ 5.813 todo mês na sua conta corrente. R$ 5.800 já lhe dará condições de realizar alguns dos seus sonhos, não é verdade? Mas não para por aí. Lembre-se que a matriz é 5x5, portanto, quando essas 625 pessoas fizeram o mesmo que você ensinou, fazer 5 amigos, você terá então 3.125 pessoas no seu quinto e último nível, e a empresa agora lhe bonificará com 12% sobre o consumo dessas pessoas no seu quinto nível. E os ganhos, nós nem colocamos aqui o valor. Tudo isso que vocês viram até agora é só o começo. Lembre-se, falamos do primeiro bônus, o de consumo. E nós vamos oferecer para você algo realmente fantástico que você vai trabalhar a partir da sua casa, com a estrutura que você já tem, sem patrão, nas horas que você tem ociosa, você vai criar uma nova fonte de renda. Aqui na Up, você vai ganhar 100% em todas as suas vendas. Ou seja, você vai poder ter o direito, tendo a concessão da Up, de comprar todos os nossos produtos com 50% de desconto. Agora você, como um distribuidor da Up, você tem o seu próprio negócio. Lembrando, um perfume L'Essence de 50 ml equivalem a 29 pontos, porque a Essência, todos os produtos contêm uma pontuação. Você, como um distribuidor, estará recebendo um percentual maior mediante o consumo de toda a sua rede de consumos, ou seja, de toda a sua organização. Quando toda a sua organização estiver consumindo, no período de um mês, 2.000 pontos, você então subirá um patamar dentro da hierarquia da sua própria empresa e passará a receber agora mais 3% sobre o consumo de todas as pessoas da sua organização. Então você agora atingiu o nível bronze. Próximo passo, você ter 2 qualificados na sua organização e o seu consumo somado ao de toda a sua organização, você chegará ao nível prata. Estará recebendo agora mais 6% sobre o consumo de todas as pessoas da sua organização até o infinito. Ouro, com 4 qualificados e o seu consumo pessoal somado ao consumo de todas as pessoas da sua organização, em 15 mil pontos, você receberá mais 9% sobre o consumo de todas as pessoas, infinito em profundidade. Rubi, você tendo 6 qualificados e toda a sua organização tendo um consumo mensal de 30 mil pontos, você receberá mais 12% sobre o consumo de todas as pessoas da sua rede de consumo, ou seja, da sua organização. Diamante, aí é o patamar desta organização. Para que você atinja o mais alto nível dentro da hierarquia da sua própria empresa, você tem que manter os seus 6 qualificados, simples assim, e toda a sua organização tendo um consumo mensal mínimo de 60 mil pontos. Você receberá agora 15% sobre todo o consumo da sua organização até o infinito. Você deve estar se perguntando, e agora que você se tornou diamante? Para por aí? Não. Bônus de liderança. A partir do momento que um outro distribuidor se qualifique diamante abaixo de você, será a sua primeira geração de diamantes e você receberá mais 3%. Quando se qualificar alguém abaixo desse seu diamante,
será a sua segunda geração de diamantes, você receberá mais 2%. E na sua terceira geração de diamantes, mais 1%. Somando todos esses bônus, com tudo que dissemos até agora, o bônus de consumo, de liderança, de vendas diretas, com certeza terá transformado a sua vida. Caro telespectador, quando você fizer o seu investimento e a concessão nessa magnífica empresa, a pessoa que lhe emprestou esse material, que lhe apresentou esta oportunidade, será beneficiado com R$ 6,90 e mais 4 pessoas. Ou seja, a partir de agora, todas as pessoas que você convidar para esse negócio e todas as pessoas que vierem através delas até o quinto nível, você e todas elas irão receber R$ 6,90. É fazer a lei de que é melhor ganhar 1% do esforço de 100 ou mais pessoas do que 100% do seu esforço só. Trabalhe em equipe. E você ainda vai receber um site e um escritório virtual para administrar o seu novo negócio. No escritório virtual você vai acompanhar todas as pessoas que vêm entrando na sua organização, todos os bônus que você tem direito a receber mensalmente detalhado. Então, tudo o que você necessita para crescer dentro desse sistema e obter os maiores resultados. Meus amigos, esta é a oportunidade que eu tinha para apresentar para vocês. Eu tomei a decisão de fazer parte desta companhia porque a UP reúne todos os ingredientes para um melhor crescimento profissional, social e financeiro. Convido você a fazer parte desta equipe de sucesso. Determinação, foco e ousadia. E vamos juntos ao topo. Parabéns pela decisão.